a matéria de hoje é muito especial, afinal de contas, é uma vitória, uma vitória dessa cantora maravilhosa, Glória Groove, hoje fazendo o seu primeiro bloco carnavalesco, Gloriosas. Fica ligado, pois a matéria de hoje é muito especial e olha, você não pode perder. Glória Groove, vai segurando. Primeiro mundo tá ligado que é caso sério. Dando a cara tapa e às vezes sem ter cheirosa critério. E gatíssima. Eu vou falar um pouquinho agora com a Ashley. Tudo bem, Ashley? Tudo bem, você? Tudo bem. Ashley, hoje é o primeiro bloco da Glória Groove. Glória Groove veio com tudo agora nesse primeiro bloco chamado Gloriosa. Você acha que a Glória Groove tá conseguindo representar nós gays no meio dessa sociedade louca? Eu acho que ela está tentando e eu acho a Glória uma artista completa, assim. Ela tenta trazer tudo o que pode ser de alcance para as gays de agora, que está surgindo agora. Então eu acho que é uma super atividade que ela vai fazer e vai ser incrível, incrível. Hoje ela traz novidade pra galera, que é a Alexa, a Mulher Pepita e a Lia Clark. Você curte o trabalho dela? Eu curto, curto super. Mas eu acho que a Glória, entre todas as artistas, ela consegue ser completa. Você acha que tem... As pessoas falam que a Glória Groove, ela consegue sobressair um pouquinho a Pabllo Vittar. Eu acho que as duas têm trabalhos diferenciados e estão abrindo portas pra nós. Você concorda? Eu concordo pelo modo LGBT, que todas elas estão junto, ligadas. A partir do momento que elas falam sobre LGBTs, elas estão atualmente ligadas a nós. Mas a Glória, ela tá sobressaindo todas, com certeza. Principalmente nas músicas, porque eu acho que as músicas da Glória Groove são aquelas músicas chicletinhos, né? Que quando ela lança, pega e não tem como deixar de dançar. Realmente, realmente. A Pabllo, ela trabalha com o meu coreógrafo, que é o Flávio Verne. A gente tem um lindo trabalho e é incrível. Eu sou do Urban Pro, Flávio Verne também trabalha com a gente, é incrível. Gente, todo sorriso conquista, né? Na hora que eu vi o sorriso, falei, quero entrevistar esse rapaz. Tudo bem, Luciano? Tudo bem. Muito bem, Luciano, hoje é o primeiro bloco da Glória Groove, o Gloriosa. E a Glória Groove, você acha que ela tá conseguindo trazer, levar essa representatividade LGBT pra todo mundo? Sim, está. Porque ela tem carisma, né? A música é legal, então assim, a galera vai junto. É como se fosse uma Ivete Sangalo. Gloriosa, quebra desse jeito formosa. Subiu no salto maravilhosa, tombando no batom cor de rosa. É o seguinte, eu tô muito perdida, porque eu não sei onde que fica o Bloco Gloriosas. É aqui? Mas eu acho que o Bloco Gloriosas são vocês, tudo jóia? Gente, o que vocês estão achando dessa iniciativa da nossa querida Glória Groove com esse bloco poderosíssimo, né, que é o Gloriosas? Muito bom, muito bom. Maravilhosa, empoderada, é rainha, é diva. Maravilhosa, maravilhosa, te amo, Glória, meu amor. Tem alguma música da Glória Groove que vocês mais gostam? Tá pronta pra pista, se joga na vida, que é papo de ousadia. Como é que eu... Mundo se acabando, a gente manda nessa porra. Mundo se acabando, a gente manda nessa porra. Se mexer comigo, vai mexer com a tropa toda. Tamo preparada, pode vir que é coisa boa. No calendoscópio é meu coração. Vou falar um pouquinho com a Serena, tudo bem, Serena? Inhainho! Hoje é um bloco muito legal, todo mundo contente, todo mundo libera. A Groove! Vai, segurando! Serena, ela tá trazendo a representatividade não somente pro mundo LGBT, mas pro mundo todo. E hoje ela veio com esse bloco estonteante, é o Gloriosas. O que você tá achando disso? Eu tô achando maravilhoso, é pouco pra Glória Groove. A Glória Groove deve ser o quê? Presidente do Brasil, meu amor! Um bloco é pouco pra ela, tá? É pouco. E a Pabllo deve ser presidente do mundo, sabe? Sei lá. Pepita! Te amo, família! Pepita maravilhosa! Agora eu posso fazer uma pergunta assim, íntima, gata? Eu gostaria de saber que dia que vai acabar essas temporadas da Sailor Moon, porque eu nunca consigo achar elas direito. Sabe? Então, tipo, eu não consigo te assistir direito, mulher.
Sailor Moon não foi feita pra acabar, Sailor Moon é pra durar pro resto da vida, entendeu? Falei um pouquinho com a minha querida Serena, nossa Sailor Moon aqui do bloco Gloriosas. Um super beijo, tu fala muito bem, gata. Obrigado, você também, você é linda, maravilhosa. É gloriosa, quebra desse jeito formosa. Subiu no salto maravilhosa. Por que a gente vai pegar um homem bonito, malhado, eles não querem dar entrevista pra gente? Gente, tudo bem? Hoje é um momento muito importante, bloco Gloriosas, primeiro bloco da Glória Groove. O que vocês estão achando? A gente tá achando o melhor bloco do dia. Foi pra gente uma surpresa ver a Glória Groove e assim, eu acho que representa muito do que todo mundo tá sentindo hoje em dia. Apesar de uma revolta, a felicidade de estar aqui hoje. Muita expectativa, muita expectativa. É, a Glória sempre com as músicas dela é muita resistência também. Ela nunca deixa de botar isso a jogo, nunca sempre dá a cara a tapa e é o que a gente espera do bloco aqui mesmo. Eu quero dizer que foi um dos blocos que a gente tá com mais expectativa de vir. A gente veio de longe, veio de Goiânia, só pra ver esse bloco das Glória, das Gloriosas, Glória Groove. E todo mundo aqui junto, hoje pra arrasar esse carnaval mesmo com chuva. Hoje é o primeiro bloco da Glória Groove, Gloriosas. Eu creio que é um momento muito especial pra ela, tanto pra nós. E pra gente também. Você acha que ela tá conseguindo trazer essa representatividade do nosso mundo, não somente pra classe LGBT, mas pro mundo em geral? Sempre, né? A Glória tem uma trajetória maravilhosa. E a última música dela é incrível, acho que é empoderadora. É dizer que a gente tá no poder mesmo. E que não tem quem vá parar a gente. É, hoje ela traz inúmeros convidados, inclusive Pepita, Lesha e a nossa Lia Clark. O que você acha dessas meninas? Eu amo todas elas, eu acho que todas elas super apoiam a causa e estão apoiando a gente sempre. Eu acho que por mais que a gente perde algumas coisas nessa nossa luta cotidiana, né, no mundo LGBT, a gente também ganha muitas outras coisas, né? E eu creio que esse bloco pra Glória Groove e pra nós também é um sucesso. Total, e é isso, a gente tem que ir pra luta, ir pra rua e ser quem a gente é. Muito bem, falou bem demais, eu falei aqui com o Felipe. Beijo, te adorei, viu? Fala muito bem. Obrigado. Eu adoro essa diversidade, hoje eu tô adorando as fantasias. Fala um pouquinho da fantasia de vocês pra gente. Nós somos as meninas superpoderosas. Não tão meninas, essa aqui é a Lindona. Lindona. Porque já foi, a Docinho. E essa aqui é a Florzinha. Poderosas, então hoje num bloco de uma mulher poderosa, de uma mulher gloriosa. O que vocês estão achando então dessa iniciativa da Glória Groove com esse primeiro bloco dela, Gloriosa? Eu acho que justamente no momento que a gente está vivendo, é sempre muito importante a gente trabalhar com a diversidade. Trabalhar no sentido assim, falar sobre a diversidade e que isso não é um problema e nem um tabu. O que você acha da Glória Groove? Eu amo a Glória Groove demais. Tem Lesha, tem Lia Clark, tem Pepita, tem todo mundo. Ah, eu amo muito, sério. Você acha que ela tá conseguindo trazer essa representatividade no trabalho dela, não somente pra nós? Meu, melhor coisa, sério, representatividade pras gays, pra todo mundo. Meu, lindo, tá lindo. Gloriosa, quebra desse jeito formosa. Subiu no salto maravilhosa, tombando no batom curtinho. Espero que vocês tenham gostado dessa matéria especial de hoje. Te rasgo de vento, invadindo o bloco Gloriosas da minha querida Glória Groove. Humanos, um super beijo no coração de vocês e até a nossa próxima matéria. Tchau!